o Centro de Recuperação de Animais Silvestres de Lisboa existe há 26 anos e dedicamos-nos à reabilitação de fauna silvestre, autóctone, que é uma vertente da medicina e da biologia da conservação. Recebemos animais da classe das aves, da classe dos mamíferos, dos répteis e dos anfíbios, se bem que a maior percentagem será de aves. A reabilitação de fauna selvagem pode ser um importante contributo para a conservação da natureza no geral e das espécies que são reabilitadas em concreto. No caso de espécies muito ameaçadas, são realmente um importante reforço populacional para manter a estabilidade ou mesmo apoiar o crescimento das populações selvagens. O apoio do Fundo Ambiental tem sido muito importante para nós, na medida em que nos tem permitido não só melhorar, mas também aumentar a nossa capacidade de diagnóstico e de tratamento dos animais que nos são entregues para reabilitação, mas também a nível de aumentar também a nossa capacidade em termos de instalações exteriores, que são fundamentais para completar com sucesso a reabilitação de fauna selvagem. Era importante que este apoio realmente tivesse continuidade. É um apoio, de facto, muito importante para conseguirmos melhorar, avançar, fazer avançar, no fundo, as práticas, portanto, melhorando a capacidade em termos de equipamentos e de instalações, conseguimos fazer essa evolução e realmente caminhar no sentido de um maior sucesso, no fundo, na reabilitação dos animais, que só assim, de facto, se consegue garantir que a reabilitação de fauna selvagem contribua verdadeiramente para a conservação daquelas espécies que estamos a tratar. As receitas provenientes do céu da União Europeia são também importantes para apoiar projetos na área da conservação da natureza em Portugal. Um exemplo são os projetos na área da conservação e da biodiversidade, que atingem cerca de 2 milhões e 500 mil euros. Temos um outro exemplo, que são os projetos que apoiam a conservação de espécies de alto valor nas ilhas desertas e selvagens. Um terceiro exemplo são os projetos que apoiam os parques naturais, a manutenção, a expansão desses parques e a conservação da vida selvagem. A Zera acompanha como é que os fundos do CEL estão a ser utilizados através do Fundo Ambiental para saber como é que são gastos, onde são gastos e se são bem utilizados. Gostaríamos assim que tivéssemos mais informações mais detalhadas sobre como é que as receitas do CEL estão a ser realmente aplicadas, porque isso ainda não é claro. Consideramos também que os fundos devem ir para projetos que sejam realmente reais e comprovados, com indicadores que sejam possíveis de verificar. Consideramos que atualmente isso ainda não está a acontecer, porque os fundos vão para instituições públicas ou entidades públicas que deveriam ser financiadas pelo Orçamento de Estado. The example from Portugal shows how the emissions trading system, which puts a price on carbon pollution, actually can also serve to invest in solutions. We see good examples here of clean public transport, of nature conservation projects, which are funded by the revenues coming from pollution pricing. More of this is needed throughout Europe. Still too many emission allowances are handed out for free to large industries. If we auction those, it creates more revenues to invest in climate-friendly solutions.